Volta para o litoral e o vice-presidente da República, Geraldo Alckmin, vai chegar em São Sebastião daqui a pouco para acompanhar o resgate e auxílio às vítimas da tragédia. Voltamos lá então com o Daniel Lian, que traz as informações. Lian, Alckmin fará uma reunião de trabalho e também está previsto, acredito, um sobrevoo aí na região para ele ter noção dessa tragédia como um todo, né? É isso mesmo, Elisângela. O vice-presidente da República, Geraldo Alckmin, que vai pousar aqui na base aérea de São José dos Campos, seguirá aqui para o litoral, para a cidade de São Sebastião, e terá uma vasta agenda já nesse início da manhã. Ele vai fazer esse sobrevoo, como você já bem ressaltou, pelas praias, especialmente pelas áreas que foram duramente castigadas, atingidas pelas chuvas aqui no litoral norte, assim como visitará também o hospital de campanha no navio aeródromo, navio da Marinha Mercante Brasileira, e que está aqui funcionando como um hospital de campanha. Depois, Alckmin vem aqui para a prefeitura da cidade de São Sebastião, vai se reunir com o prefeito, uma reunião de trabalho, e em seguida, no Teatro Municipal da cidade, aí sim ele vai conceder uma entrevista coletiva. Ele estará acompanhado também da ministra da Igualdade Racial, Aniele Franco, que virá também à região aqui do litoral norte. Nós estamos agora aqui ao lado do capitão, porta-voz do Corpo de Bombeiros, Maicon Cristo. Capitão, vamos até já começar perguntando como estão as buscas aqui em relação a todo esse trabalho do Corpo de Bombeiros. A gente entra hoje no sétimo dia de operação, né? O incidente aconteceu na madrugada de sábado para domingo passado. Completamos hoje o sétimo dia de operação. O Corpo de Bombeiros está hoje com 159 bombeiros aqui na cidade de São Sebastião, com as buscas focadas nas vítimas que ainda encontram-se com notícia de desaparecidas na Barra do Saí. Essa ocorrência, ela extrapolou a capacidade de atendimento dos grupamentos de bombeiros aqui do litoral. Então, a gente tem neste momento bombeiros de todo o estado de São Paulo trabalhando aqui. Já passaram durante a semana os bombeiros da capital de São Paulo, da cidade de Campinas, cidade de Bauru, cidade de São José do Rio Preto, Prudente, Araçatuba. Então, todo o estado de São Paulo, a força do Corpo de Bombeiros está voltada neste momento para que a gente chegue o quanto antes no término dessa ocorrência. Está vendo todo esse apoio em relação ao maquinário utilizado. Quais são as máquinas que estão trabalhando nesse momento? A gente conta com maquinários da Defesa Civil, maquinários da Prefeitura Municipal, que ajuda a gente remover o entulho onde possivelmente tem a possibilidade ou a indicação ali por uma das nossas cadelas de busca, né? A possibilidade de uma vítima. Então, esse maquinário chega no local, primeiro desobstrui a via, para que a gente consiga acessar esse local com mais rapidez e com mais maquinário, e especificamente onde possivelmente tem uma vítima, vai removendo com cautela esse entulho, que pode ser uma laje, pode ser uma parede, pode ser o próprio barro que veio arrastado pela enxurrada. Esse trabalho mais pesado é feito com maquinário, para depois os nossos homens, estando próximo de onde uma possível vítima, faça esse trabalho de localização. Agora, o trabalho está sendo incessante. Como é que está sendo esse trabalho? Apenas paralisação em caso de chuva? Como é que é? O trabalho do Corpo de Bombeiros é ininterrupto. A gente cessa pontualmente quando a gente percebe que tem uma possibilidade de risco para as nossas equipes que estão ali. Então, se começa uma chuva muito forte, se a gente percebe um movimento de terra, por questões de segurança, a gente interrompe naquele momento, restabelecendo a segurança, o nosso trabalho recomeça. Então, a gente não pode nem falar de uma interrupção do trabalho, né? Faz parte, inclusive, do nosso trabalho essa avaliação constante e essa busca contínua. Agora, quais são as dificuldades encontradas pelo Corpo de Bombeiros? As dificuldades já são aquelas esperadas por uma ocorrência dessa natureza. A gente está falando de uma ocorrência que teve bastante movimentação de terra, bastante movimentação de entulho, bastante movimento de massa, e isso faz um volume muito grande para que a gente consiga chegar nos pontos onde possivelmente tem vítima. Então, nessas ocorrências, com esse deslocamento de massa, essa dificuldade já é esperada. O terreno também ali nas encostas, isso acaba dificultando? Muita lama também? O terreno, na verdade, ele foi o responsável, né, para que acontecesse essa tragédia, e é o que deixa a gente agora com essa cautela maior de para que não haja novos deslizamentos, e esses novos deslizamentos façam novas vítimas, principalmente os nossos profissionais. Vocês têm buscado também, nesse trabalho, utilizar cães farejadores?
É uma ferramenta imprescindível que a gente usa sempre nas ocorrências de buscas e salvamento. São elas que indicam para a gente, as nossas cadelas de busca do Corpo de Bombeiro, onde é que possivelmente tem uma vítima para a gente fazer um trabalho mais profícuo. Agora, qual que é a possibilidade de sobreviventes diante de uma situação como essa, uma ocorrência como essa? A gente já entrou no sétimo dia de ocorrência, essa possibilidade de localizar vítimas com vida, ela diminui gradualmente conforme passa esse tempo, só que a gente trabalha ainda com essa possibilidade. Há perigo de desabamento ainda nessas áreas? Como é que está a situação? De desabamento não mais, né? O que tinha que desabar já está no solo, já está desabado. O perigo que tem é de novos deslizamentos, justamente por conta do volume de chuva. Se aumenta a quantidade de chuva, pode sim descer um novo volume de terra. Existe a possibilidade de virem mais homens do Corpo de Bombeiros para cá? Como é que está essa questão? Haverá um revezamento? Como é? Exatamente. Esse revezamento que eu comentei dos GBs, dos grupamentos de bombeiros do estado inteiro, ele permanece enquanto essa situação permanecer aqui no litoral. Para a gente finalizar, em relação à recomendação de que as pessoas não venham para o litoral, ainda prossegue por parte do governo? Isso, é um pedido do governo do estado de São Paulo e a gente reforça, solicita que a população atenda a esse pedido de não vir para São Sebastião. Estamos ainda em uma situação de emergência aqui na cidade, temos bastante trabalho a ser feito, então a gente peça para aquele cidadão que tinha interesse de vir para a região turistar, que ele busque uma outra região para fazer turismo neste momento. E para aquele cidadão que imagina que vai conseguir ajudar de alguma maneira, a gente peça que tenha cautela, que procure os órgãos do governo, ofereça o seu trabalho primeiro, para depois a gente realocar essa pessoa no terreno, no que for possível, ela ajudar a gente. Obrigado, capitão. Conte com a gente sempre. Portanto, aí a palavra do capitão Maicon Cristo, porta-voz do Corpo de Bombeiros. O trabalho segue, como ele bem ressaltou, incessantemente aqui no litoral. As buscas prosseguem, quem sabe ainda, em relação a sobreviventes, dentre essas pessoas que estão desaparecidas e, portanto, segue a recomendação para que as pessoas não venham aqui ao litoral, exatamente para que haja as estradas livres para passagem dos veículos de salvamento, de emergência, os veículos de resgate, assim como para não prejudicar o abastecimento não só de água, mas também de mantimentos e não sobrecarregar os hospitais. Esta é a recomendação ainda do governo do estado de São Paulo por aqui. E só para a gente fechar, Lian, qual a previsão agora para as próximas horas? Tem previsão de mais chuva aí em São Sebastião? A gente está vendo até nas suas imagens que faz um dia bastante ensolarado por aí, né? Como eu tinha falado mais cedo, né? E amanhecendo já um sábado de tempo aberto, um dia bonito, fazendo calor por aí, imagino, né? E isso é até uma preocupação porque a gente sabe qual o comportamento do clima nesses dias de verão, né? Tem sido assim aqui em São Paulo e aí no litoral também. Tem feito muito calor no período da manhã, desde cedinho até a hora do almoço, começo da tarde, depois tem caído chuvas muito fortes. Hoje a previsão indica chuva e para os próximos dias, o que é que a meteorologia aponta, Lian? Até hoje, até sábado, ainda há previsão de chuvas aqui no litoral norte, inclusive até com a possibilidade de chuva forte, de moderada a forte, até mesmo com a possibilidade de rajadas de vento, assim como até mesmo em alguns pontos granizo. Então há uma preocupação, até mesmo por parte das equipes que estão trabalhando em relação às chuvas, até porque isso acaba prejudicando o ritmo, o andamento dos trabalhos. Por enquanto, o tempo está colaborando, as buscas seguem em ritmo acelerado, até porque há céu azul de brigadeiro neste momento aqui no litoral norte de São Paulo. Mas existe sim a probabilidade de chuvas, o que preocupa também as autoridades. Mas, por enquanto, os trabalhos prosseguem por aqui em ritmo acelerado, viu, Vitor? Daniel, deixa eu aproveitar, o capitão ainda continua com você aí, eu tenho até uma dúvida em relação às buscas de um equipamento que o Corpo de Bombeiros acaba utilizando em relação ao sinal de celular. Eu acredito que chama analisador de espectro, se eu estiver enganada. Se você puder perguntar para eles se eles estão usando esse tipo de equipamento para localizar sinais de celulares em meio aos escombros, se existe, né, esse aparelho aí acompanhando nesse trabalho, se você puder fazer essa pergunta para ele, por favor. Eu vou perguntar aqui novamente ao capitão Maicon. Isso, capitão, em relação a sinais de celulares, há até um equipamento que tem o espectro que pode localizar os celulares, vocês estão também fazendo essa utilização? Como é que está esse cenário?
A gente usou sim esse mecanismo de busca. Infelizmente, o celular a gente tem uma carga limitada, né? Então essa busca ela seria mais efetiva nos primeiros dias do deslizamento. A gente ainda continua com esse equipamento, só que já não é mais um equipamento tão de primeira ordem na nossa busca, considerando justamente a carga limitada de um celular que foi carregado há 7 dias atrás. É provável que ele não tenha mais bateria hoje. Nos primeiros dias foi possível detectar, diagnosticar a constatação de sinais? Exatamente. Nos primeiros dias a gente percebe, identifica ali algum sinal de celular e possivelmente uma vítima esteja próxima desse sinal de celular. Como é que é esse equipamento, capitão? É um equipamento que emite ondas para identificar aonde tem sinal de celular, através de ondas. É muito utilizado, então, nesse tipo de ocorrência? Ocorrências de deslizamentos, ocorrência de desabamento. Aonde tem vítima soterrada, onde tem vítima para ser localizada, a gente usa esse equipamento. Tá certo. Agradecendo novamente aí a participação do capitão. Portanto, todo o maquinário é possível, enfim, para esse tipo de ocorrência, para esse resgate, está sendo utilizado por aqui. Realmente, uma força-tarefa bastante acentuada em busca dos desaparecidos. Lian, muito obrigada pelas informações. Daqui a pouco você volta, então, com mais atualizações.